programa de hoje leva-nos aos terrenos da antiga Quinta de Marrocos, ao edifício onde hoje se encontra a Escola Superior de Educação. Bem-vindos a mais uma série do Benfica Footsteps. A Constituição que saiu da Revolução Liberal de 1820, enquanto motor da instituição em Portugal de um novo regime, espelhou os desejos de mudança, não só ao nível do funcionamento administrativo e político, mas também ao nível de desejo de acesso de toda a sociedade, independentemente da sua origem, isto é, da categoria social em que nasce ou do local de nascimento, à saúde, à participação nos momentos definidores da nação ou à educação. O espírito liberal acreditava que todos os cidadãos deviam ter, à partida, as mesmas condições para ascender socialmente. Deste modo, a Constituição de 1922 vai referir-se expressamente ao problema do ensino, ainda que a instabilidade política e social desse período tenha dificultado a implementação de novas reformas nesse campo. O princípio da universalidade do ensino mantém-se na Carta Constitucional de 1826, que no seu ponto 30 do artigo 145 afirmava: a instrução primária é gratuita a todos os cidadãos. Apesar das dificuldades do contexto de implementação das reformas liberais, não se pode ignorar as medidas tomadas, algumas notáveis nos seus enunciados pragmáticos e pedagógicos. É o caso do decreto intitulado Regulamento Geral da Instituição Primária, que em 1835 consubstancia a primeira grande reforma constitucional. Em paralelo, cria-se o Conselho Superior da Instrução Pública, que procura resolver o problema da superintendência dos assuntos relativos ao ensino. Entre os meses de novembro e dezembro de 1836, são publicadas as reformas da instrução primária, secundária e superior. No que se refere à instrução primária, a introdução da ginástica e a implementação de escolas de meninas são duas das medidas que merecem destaque. No que respeita à instrução secundária, a criação dos liceus, um em cada distrito e dois em Lisboa, é o ponto a realçar nesta reforma. Quanto ao ensino superior, numa tentativa de pôr fim ao monopólio da Universidade de Coimbra, planeia-se a criação das escolas de ensino superior em Lisboa e no Porto. São ainda criadas duas escolas especiais, a Escola Politécnica de Lisboa e a Academia Politécnica do Porto. Em 1844, é publicada uma segunda reforma do ensino, que divide a instrução primária em dois graus e organiza as escolas normais de formação de professores e que representa o primeiro esforço de criação de um sistema de formação de professores para o ensino primário. Em Lisboa, é indicado o edifício do antigo convento de São Jerónimo, em Belém, para a instalação da Escola Normal Primária do Distrito de Lisboa. Porém, o projeto não avançaria, apesar da visita da família real. A partir desta data, sucedem-se as medidas tomadas no campo da educação, entre elas a criação do Ministério da Instrução Pública, a criação de escolas normais femininas em Lisboa e no Porto, a fundação de escolas comerciais e industriais e das escolas de desenho industrial. Neste contexto, em 1862, entra em funcionamento a Escola Normal Primária para o Sexo Masculino, no Palácio dos Marqueses de Abrantes, em Marvila. Temporariamente encerrada em 1869 e transferida para o Palácio dos Condes de Mursa, em Santos, corria o ano de 1881. 4 anos depois da fundação da Escola Normal Masculina, em 1866, entra em funcionamento a Escola Normal para o Sexo Feminino, instalada no Recolhimento do Santíssimo Sacramento e Assunção, no Calvário. Às duas escolas fundadas seriam anexadas duas escolas primárias oficiais, a número 46 para o sexo masculino e a número 48 para o sexo feminino, locais que serviam de estágio aos futuros professores. As duas escolas fundem-se e passam a funcionar em coeducação a partir de 1914 e a partir de 1919 no edifício próprio construído de raiz, onde agora nos encontramos e onde está instalada a atual Escola Superior de Educação. A necessidade de se construir um edifício para a instalação da Escola Normal de Lisboa leva o Ministério do Interior a lançar o programa para o concurso da apresentação de projetos para a sua construção, corria ao ano de 1913. A 10 de dezembro de 1916 é colocada a primeira pedra para a construção do edifício. A cerimónia contou com a presença do Presidente da República, Bernardino Machado, e do Ministro da Instrução, Joaquim Pedro Martins. O projeto foi entregue ao arquiteto Adães Bermudes. Arnaldo Redondo Adães Bermudes nasce no Porto a 1 de outubro de 1864. Frequenta o curso de arquitetura da Academia Portuense de Belas Artes, tendo sido aluno do mestre José Geraldo da Silva Sardinha entre 1880 e 1886, embora tenha concluído o curso em Lisboa, na Escola de Belas Artes, no ano de 1886.
Aluno distinto, em 1888 consegue uma bolsa de estudo que lhe permitiu ir para Paris, onde completa a sua formação na École des Beaux-Arts, tendo o mestre Pierre Blondel como orientador. Em 1894, regressa a Portugal e dá início à sua atividade enquanto arquiteto. Nesse ano, perdeu o concurso para o monumento do Infante Henrique no Porto, mas a qualidade do trabalho ficou patente na obtenção da segunda medalha na exposição do Grêmio Artístico de Lisboa. Desenvolve uma importante carreira como arquiteto de obras públicas e particulares. Cria um estilo próprio onde alia traços do revivalismo, aliando características dos estilos manuelino e barroco com elementos decorativos contemporâneos, dando origem a uma versão algo simplificada do estilo Arte Nova, fazendo dele um dos principais divulgadores da Arte Nova em Portugal. Em 1897 foi-lhe entregue a concessão do bairro do Arco do Cego, um bairro de casas económicas que realizou recorrendo ao conceito de cidade-jardim. No ano seguinte, ganhou o concurso para a concessão de uma tipologia de edifício escolar que deveria ser aplicado por todo o país. Apesar do projeto contemplar mais de 300 escolas, apenas 184 foram efetivamente edificadas entre 1902 e 1912, numa tipologia que ficou conhecida como Adães Bermudes. Entre as melhores construções escolares de Portugal, com traços que aliam uma grande funcionalidade e qualidade construtiva ao estilo da casa portuguesa, que se tornaria padrão na década seguinte. Outros projetos marcantes da sua autoria são os espaços de conselho da Câmara Municipal de Sintra e o mausoléu dos benfeitores da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, no cemitério do Alto São João. Nestas obras, Adães Bermudes usou o estilo arquitetónico que combina traços manuelinos com uma densa decoração e influência barroca. Adães Bermudes participou também em projetos de restauro e conservação de emblemáticos monumentos nacionais, como os Palácios de Mafra, de Sintra e de Queluz, a Igreja do Mosteiro dos Jerónimos e o Museu Nacional de Arte Antiga em Lisboa. Foi autor do projeto vencedor do concurso para o Monumento ao Marquês de Pombal, em Lisboa, em parceria com António Abreu e o escultor Francisco dos Santos. Morre a 18 de fevereiro de 1948 em Paiões, Sintra. A escolha dos terrenos da antiga Quinta de Marrocos para a construção da Escola Normal de Lisboa e ao encontro dos valores defendidos pelos ideais da Escola Nova, em que se privilegiava os trabalhos manuais e educativos, a ginástica, o ensino artístico, entre outros aspectos. A melhoria das condições do ensino passava pela adequação do espaço e do edifício escolar, permitindo ao aluno usufruir de todas as condições, neste caso salubridade, para uma aprendizagem plena. O aluno devia receber uma formação que englobasse os domínios físico, moral e cívico, intelectual e estético e em edifícios que criassem as melhores condições para o efeito, bem iluminados, mobilados adequadamente, jardins ou grandes propriedades rurais. A construção da nova escola era vista como um símbolo de uma nova educação levada a cabo pelo regime republicano e que estaria na gênese de uma nova etapa de formação de professores, agora assente na valorização dos conteúdos científicos e da prática experimental. Em 1930, ano em que o Estado Novo extinguiu todas as escolas normais do país, substituiu-a pela Escola do Magistério Primário, tendo a de Lisboa funcionado sempre neste edifício. No ano de 1936, as matrículas no primeiro ano das escolas do Magistério foram suspensas, decisão que levou-se ao seu encerramento durante 6 anos. Este acontecimento punha fim a um ciclo de influência pedagógica e ideológica da Primeira República. 7 anos mais tarde, em 1943, as escolas do Magistério reabrem em concordância com o programa pedagógico do regime, com novas regras, novo currículo e novo programa, mantendo-se praticamente inalterados até 1974. As alterações introduzidas no ensino em 1985 levam a uma nova alteração para o nome atual, Escola Superior de Educação.
Ao longo dos anos, o edifício tem vindo a sofrer obras de restauro, manutenção e recuperação que têm permitido adaptar, rentabilizar e melhorar os espaços, tornando-os mais funcionais e adequados às atividades desenvolvidas pela escola. Nas proximidades, numa pequena elevação voltada para a Segunda Circular, a Escola Superior de Comunicação Social, projeto do arquiteto Carrilho da Graça, é constituída por um longo pano branco de parede que se une à nascente a um corpo mais elevado e sem aberturas. Do lado oposto, uma outra estrutura de cor avermelhada cria um pátio mais íntimo que dialoga com as outras duas construções escolares, a Escola Superior de Educação e a Escola Secundária de Benfica, projeto de 1978. Que juntas constituem um ponto de rara qualidade arquitetónica. Apesar do caráter fechado do edifício, sobretudo se visto de longe, a relativa estreiteza do bloco principal e a coincidência das aberturas maiores do lado sul e norte, principalmente na zona de entrada, acabam por funcionar na utilização direta da escola como elemento de desmaterialização do peso arquitetónico, fundamentalmente baseado na definição volumétrica dos dois corpos. Foi prémio de arquitetura da Associação Internacional dos Críticos de Arte em 1993. Este conjunto edificado, notório pela sua qualidade arquitetónica, completa-se com a construção da Escola Superior de Música de Lisboa, obra do arquiteto Carrilho da Graça. A qualidade da obra valeu tanto ao arquiteto como ao Instituto Politécnico de Lisboa, promotor do projeto, a distinção com o projeto Valmor e a Arquitetura Municipal de 2008. Chegamos assim ao fim de mais um programa que procura dar a conhecer os cantos, recantos, memórias, histórias, personagens e património de Benfica. Até para a semana.